A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje Salmos 125, versículo 1, que nos diz assim a palavra de Deus: os que confiam no Senhor serão como o monte Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Amém, irmãos? Uma fé inabalável, quem não quer? Na verdade, Deus quer que confiemos nele de todo o coração, porque não se entregar a esse Deus poderoso. A fé dá frutos e atrai pessoas, assim como um monte. Quem tem se torna uma referência para os que querem alcançar um patamar mais alto. Se manter firmes nas promessas não é uma tarefa fácil. Requer resistência, discernimento e busca a Deus. Não devemos nos abalar com as circunstâncias. Entender a soberania de Deus nos ajuda a confiarmos mais no Senhor. Além disso, nos afasta de armadilhas momentâneas. O tempo ruim passará e Deus continuará soberano. É por sabermos disso, devemos confiar ainda mais nele. Quem poderia fazer o melhor para a nossa vida, senão nosso Deus? Ele nos confiou o seu Filho. Quem entrega o seu coração e Deus é honrado por ele. Uma fé que não se abala. Primeiro, a fé inabalável vem pelo ouvir a palavra de Deus. Alimente sua alma meditando na Bíblia. Quanto mais lemos, mais oremos, mais cremos. Uma fé inabalável proclama o nome do Senhor. É impossível ser guiado por Ele, render frutos e não compartilhar de Deus aos que estão ao redor. Fale o que Deus tem realizado na sua vida. Amém, irmãos? Vamos falar com nosso Deus, soberano Deus. Mais uma vez nos encontramos na tua presença, Deus, para agradecer a ti, Pai, por tudo, meu Deus, tudo que o Senhor fez por nós e por tudo que o Senhor ainda fará, Pai. Estamos aqui, Senhor, nesta noite, Pai, para pedir a ti, Senhor, que o Senhor, Pai, aumente cada dia que passa a nossa fé, Pai. Queremos, Pai, ter fé, meu Deus, para que possamos, Pai, estar sempre junto do Senhor, meu Deus. Ó Jesus, oro a Ti, meu Jesus, por este mundo onde está havendo guerras, onde está havendo tantas coisas, Jesus. São guerras, são lutas, são desempregos. Muita coisa, Jesus, que entristece o coração, Pai. Mas nós mantemos a nossa fé, Pai. Nossa fé no Senhor, meu Deus. Porque sabemos que o Senhor, Pai, tem poder para tudo, meu Deus. O Senhor, meu Deus, tem poder, Pai, para nos ajudar, meu Deus. Para nos fazer felizes, Pai. O Senhor tem poder, Pai, para nos dar a paz, ó Deus. A paz do Senhor. Pai, nesta hora de oração, Pai, entregamos a Ti, Senhor, todos os que estão nos hospitais, Pai. Entregamos em Tuas mãos, ó Deus, todas as nações, ó Pai. Entregamos em Tuas mãos, ó Deus, jovens, crianças, adolescentes, idosos, gestantes, moradores de rua, Pai. Ó Senhor, os que estão encarcerados também, meu Pai. Tem muitos ali, Pai, precisando da Tua mão poderosa, Senhor. Tem muitos ali, Pai, que estão arrependidos, Pai. Estão esperando, meu Deus, a Tua salvação. Abençoa a todos, Pai, no nome santo e poderoso de Jesus, ó Deus. Pai, entrego em Tuas mãos agora esses irmãos que estão orando comigo, Pai.
Que o Senhor abençoe, Pai, a vida de cada um, Pai. Ó Deus. Pai, abençoe também o projeto A Marca da Promessa, meu Deus, enviando anjos do Senhor para estar ajudando esse projeto, Pai, a cada dia que passa, meu Deus. Pai, abençoa, Senhor, irmão Márcio, Pai, que está à frente deste trabalho, Pai. Um servo fiel, Pai, do Senhor, meu Deus. Obrigado, Pai, pela vida e saúde dele, Pai. Obrigado, Senhor, por ele ser tão amado, Pai. Tão fiel a Ti, Senhor. Deus, entregamos agora em Tuas mãos também a nossa noite, Pai. Pedimos a Tua presença conosco a noite toda, Senhor. Guarda-nos de tudo quanto é mal, meu Pai. Abençoa o nosso sono, Pai. Os nossos sonhos, meu Pai. Fica conosco, Pai, a noite toda, Senhor. Nos ajudando em tudo, Pai. Em nome de Jesus Cristo, Pai, que nós pedimos, Pai. Em nome de Jesus Cristo, Pai, que nós oramos a Ti. Amém. E graças a Deus.